Boa noite a todos. Meu nome é Cristiane Periago, sou monitora de literatura portuguesa da Unifesp, especificamente da UC de Subjetividade, Voz, Amor na Literatura Portuguesa. Estou aqui para as devidas apresentações e mediações de hoje. Iniciamos a segunda palestra do ciclo de palestras e ensaios sobre a contemporaneidade, estéticas e identidades, trazendo a obra de Lídia Jorge com a palestrante Elisângela Freitas. E fechamos no presente dia a UC de Subjetividade, ministrada pela professora Simone Nakagumo. É uma informação para os alunos da UC de Subjetividade que passaremos um forms com uma alternativa para que vocês preencham para quem for da turma, tá? Dessa maneira, nós vamos dar o certificado àqueles que não conseguiram as inscrições no dia da inscrição, tá bom? Vamos uma breve apresentação. Em sua vasta obra publicada, cuja estreia ocorreu com o aclamado O Dia dos Prodígios, Lídia Jorge sempre trouxe as relações pessoais ao exame atento e exaustivo. Assim, pretendemos nos aproximar dessa percepção da autora portuguesa, observando alguns de seus romances e contos. Elisângela Freitas é doutoranda do Programa de Pós-Graduação em Literatura Portuguesa da USP e membro do GELAF, Grupo de Estudos de Literatura e de Autoria Feminina, também da USP. Elisângela, muito obrigada por ter aceito o nosso convite. É um prazer enorme tê-la nessa mesa. Passo a você a palavra. Eu não consigo ouvir, nós não conseguimos ouvir seu áudio, Elisângela. Ver se ela entrasse e saísse, desse certo para ouvir o áudio. Elisângela, tenta entrar e sair para ver se o áudio funciona, tá bom? Não, não conseguimos ouvir. Pode ser que também seja o fone, talvez o Pode microfone ser. do fone não esteja funcionando. O seu microfone, Elisângela, aparece para a gente fechado, tá? Agora foi? Sim, foi. Ah, que bom. Vou colocar aqui o meu fone. Vocês continuam me ouvindo? Agora não mais. É o microfone. Não. E agora, pessoal? Ouvimos perfeitamente. Que bom, obrigada. Eu queria usar o fone, porque eu tenho duas cachorras que às vezes latem muito, então o fone dá uma minimizada. Mas eu não testei, então agora vamos sem o microfone. Eu estou com dois dispositivos ligados, então quem quiser interagir comigo pelo chat ou pelo microfone, fica à vontade. Por favor, me interrompa a qualquer momento. É, acho que a apresentação que a Cristiane fez da autora reflete bem a apresentação que eu preparei para hoje e eu estou à disposição aí para discutir durante a aula ou no fim da aula, como vocês se sentirem mais confortáveis. Fico muito feliz de ver uma sala tão cheia. É um grande prazer estar aqui, poder contribuir com o grupo, assistir a aula da semana passada, que foi muito legal. Espero manter o tom do curso. Para que vocês aproveitem bastante, tá bom? Agora eu vou apresentar. Eu preparei uma pequena apresentação para me ajudar aqui na apresentação da nossa querida autora Lídia Jorge. Dei um nome para essa apresentação: Um Mundo Que Teme Não Acabar, a obra de Lídia Jorge, os seus personagens e as suas memórias.
Como a Cristiane já me apresentou, eu sou doutoranda lá do programa de literatura portuguesa da USP e também faço parte do GELAF, que é um grupo de estudos que estuda a literatura de autoria feminina. Então, a Lídia Jorge foi a minha autora de escolha do mestrado. No doutorado, eu sigo com a Maria Teresa Horta, mas a Lídia Jorge é uma paixão e é apaixonante, como eu tentarei aqui transmitir para vocês um pouco da obra dela, né? Alguns dados biográficos, que eles, no mínimo, ao que é relevante, só para a gente ter uma localização no tempo. Ela nasceu em 46, atualmente ela tem 74 anos. Ela nasceu numa pequena vila que se chama Boliqueime, que fica na região do Algarve. Se alguém não está aí muito acostumado com o mapa de Portugal, sinto se eu estou me repetindo, mas o Algarve fica na região do sul, é uma região de praia, uma região do sul de Portugal, uma região da aldeia, né, que eles costumam a falar. Então é uma região bem das pessoas da aldeia, do interior, as pessoas mais simples. É uma região hoje em dia muito explorada turisticamente, e isso vai ser tema de um dos romances, do segundo romance da Lídia Jorge, O Cais das Merendas. A gente vai depois falar um pouquinho rapidinho sobre ele, bem rapidinho, porque não é o romance um dos que eu escolhi, né? Ela saiu do Algarve, foi para Lisboa, se formou em Filologia Românica na Universidade de Lisboa e foi por muitos anos professora secundarista. E antes da sua publicação, da publicação do seu primeiro romance em 1980, ou seja, ela publica tardiamente, né, a partir dos 44 anos, em que ela publica O Dia dos Prodígios, que foi um grande estrondo. Ai, desculpa, Amanda, se eu fiz as contas erradas, desculpa. Antes dessa primeira publicação, ela vai com o marido, acompanha o marido para Moçambique. Então, ela vive alguns anos no período da guerra colonial. Não sei precisar quantos anos ela vive, mas essa experiência é muito importante, como vocês sabem, na realização da obra A Costa dos Murmúrios, que é o quarto romance que ela publica. Ela se dedicou muito mais tempo a ser essa professora secundarista, ou seja, professora do que a gente chama de ensino médio, e depois, já quando era uma atriz, uma autora consagrada, ela também participou como professora convidada da Universidade de Lisboa. Vou deixar o chat aberto aqui, senão não adianta nada eu ficar com a tela aberta, né? Já vou falar disso, Amanda, da minha obra preferida. Sim, eu tenho uma, desculpa, mas eu tenho. Muito bem, aqui a gente vê uma imagem da Lídia Jorge um pouco mais jovem. Na internet é difícil a gente encontrar uma imagem dela mais jovem, mas essa aqui a gente tem. E é desse livro que vocês estão vendo aí embaixo, A Literatura é o Prolongamento da Infância. Não sei se vocês veem. É este livro aqui, a imagem, é uma entrevista que ela deu para o José Jorge Letria, um autor também português, tem muitas publicações de literatura infantil, é um poeta. E eu acho que essa frase que ela, né, deu nessa entrevista resume muito do que é a sua obra, né? Sou uma cronista do tempo que passa, mas uma cronista que não dispensa a alucinação e a fantasia. Pelo contrário, assumo-as como parte integrante do testemunho. Então, ela sempre se diz e é apontada como uma escritora do testemunho. Todas as suas obras, né, a maioria das suas obras, dialoga com a história recente de Portugal, a saber, muito com o que envolve os anos finais do salazarismo, com a Revolução dos Cravos, e os anos ali que seguem após a Revolução dos Cravos, a perda, né, porque é assim que eles veem, a perda das colônias africanas, que eles chamam de guerras coloniais. E se a gente for estudar pelo lado, né, das literaturas africanas, de língua portuguesa, eles vão chamar das guerras de revolução. Aqui nós vamos chamar de guerras coloniais, né, somente pela nomenclatura usada pelos portugueses, só por isso. Então, todas as suas obras envolvem essa história recente de Portugal. E ela sempre faz esse relato dessa história
utilizando a alucinação e a fantasia, principalmente, nem sempre, mas em muitas das suas obras. Sempre há esse flerte com a alucinação, com a fantasia, com o símbolo, com a construção de imagens, a construção de personagens muito fortes, que atravessam essa história de Portugal. Então, sem mais demoras aqui, que eu já perdi um tempão tentando arrumar o microfone, essa é a lista dos romances publicados pela Lídia Jorge. A gente vê aí O Dia dos Prodígios em 1980, seu romance de estreia, e já um estouro logo de cara. Esse livro, até hoje, ele é mantido no programa Ler, que é um programa de incentivo à leitura do governo, como se fosse aqui um programa equivalente que a gente tem aquele da indicação dos livros paradidáticos, né? Que são os livros de leitura que indicam para os alunos na rede pública. O Dia dos Prodígios, ele é indicado para os secundaristas em Portugal. Seguido do Cais das Merendas, de 82, é esse livro que ainda vai falar do Algarve e da chegada desse mercado do turismo a Portugal, porque Portugal até então era um país fechado, uma ditadura, como a professora explicou na aula passada, uma ditadura a mais longa da Europa, que durou até 74, até o 25 de abril de 74. E depois dessa. Do fim da ditadura, a abertura, né, do processo político, a perda das colônias em África, Portugal precisa se redescobrir. Então, o Cais das Merendas passa por esse questionamento. Notícia da Cidade Silvestre vem em 84, é um livro que se passa em Lisboa. E aí, os críticos, né, jornalistas especializados de Portugal, dizem que com A Costa dos Murmúrios, ela realmente se consagra como uma grande escritora, que não foi, né, aquela escritora de um romance só. E ela se consagra com A Costa dos Murmúrios. Nós vamos falar sobre ele mais tarde, um pouco sobre O Dia dos Prodígios também. Depois seguem-se A Última Dona e O Jardim Sem Limites. E aí temos em 98, A Manta do Soldado, que é como é chamado no Brasil e em todas as publicações, em todas as traduções pelo mundo, é traduzido como A Manta do Soldado. Esse livro tem, acho, não sei dizer, precisar quantas traduções, mas são, não sei, vou chutar, mais de 10 com certeza. Em Portugal, por uma escolha editorial, ele se chama O Vale da Paixão, e para mim esse é o de longe o melhor romance da Lídia Jorge. Mas, gente, isso é uma questão pessoal, tá bom? Mas, assim, esse romance gerou uma profusão de análise de trabalhos críticos. A fortuna crítica sobre esse romance é imensa. Eu deixei até separado, tem esse livro aqui, português também, para um leitor ignorado. São só sobre a ensaios sobre a ficção de Lídia Jorge. A maioria deles, dos 10, 12 ensaios que há aqui, pelo menos 8, são dedicados à Manta do Soldado. Em seguida, O Vento Assobiando nas Gruas, Combateremos a Sombra, A Noite das Mulheres Cantoras, de 2011, é um romance que também gerou uma fortuna crítica profusa, tema de tese, de doutorado no Brasil. A gente encontra bastante coisa sobre esse livro. Os Memoráveis, que faz o link com Os Dias do Prodígio, porque ele volta a tratar a questão da Revolução dos Cravos, também já foi tema de dissertação de mestrado, Os Memoráveis, e O Estuário, que é a última publicação dela em romance, que foi em 2018. E a gente vai passar aqui um pouquinho pelos contos, né? A Instrumentalina, o primeiro conto que ela publica, a gente vai falar sobre ele em 92, depois segue o conto do Nadador, Marido, que eu acho que vocês, não sei se neste curso, mas eu acho que a professora Miriam já fez a análise do conto Marido, que é esplêndido. A primeira publicação dele é de 97. Bela Adormecida, Praça de Londres. Aqui é A Organista, desculpem, eu escrevi errado. E O Amor em Lobito Bay, que é o último livro de contos dela. A Lídia Jorge também tem publicado duas peças de teatro, um livro de poesias, que eu trouxe um para vocês, espero que dê tempo da gente ler junto. Não fiz análise, mas também, não sei, me toca muito aquele poema que eu trouxe para vocês.
E alguns livros infantis, livros de crônicas. Acho que foi o último que ela lançou, foi um livro de crônicas, o primeiro da carreira dela. Eu trouxe aqui uma fala de uma das grandes pesquisadoras da obra da Lídia Jorge, a Cláudia Passos Alonso, que fala que é impossível ler a Lídia Jorge sem se referir ao seu gênero. Na verdade, parte da originalidade da autora reside precisamente no fato da sua voz ser uma voz das margens. Isso é muito importante, proporcionando uma perspectiva nova e feminina sobre os acontecimentos históricos determinantes, ou considerados como tal, e empenhando-se no processo de recuperação de acontecimentos, vozes e posições frequentemente consideradas de importância secundária pela ordem dominante. Isso aqui a gente pode dar um exemplo muito real, muito preciso, que é o livro A Costa dos Murmúrios, que é um livro que vai tratar da guerra colonial, pelo menos ali os anos finais da guerra colonial, um casal que se dirige, né, o marido como alferes, e a Eva, ou Evita, não sei se vocês já leram esse romance, eu vou mostrar a capa da edição brasileira também, que segue para a África, para Moçambique, na cidade de Beira, que é uma cidade no norte de Moçambique. E ela vai mostrando, a partir do ponto de vista feminino, o ponto de vista da Eva, da personagem Eva, qual é o olhar dela sobre a guerra, o olhar sobre as pessoas, não só sobre o horror da guerra, que ela, como mulher, não estava no campo de batalha, mas ela, como acompanhante do exército, como era, né, como havia esse hábito dentro do exército português de levar a família, né? Os militares iam para Moçambique e levavam família, mulher, filhos, se alojavam lá, que era uma maneira de ocupar aquele território que eles, né? Tem até eu estava revendo o livro o filme inspirado no romance A Costa dos Murmúrios, ele fala, né? A visão do português era: essa terra é de quem trabalha nela, essa terra é de quem vem, é de quem ocupa, é de quem. Essa terra não é de quem nasceu aqui, essa terra é de quem vem, quem trabalha. Então é nosso direito legítimo lutar por ela. Essa é a visão do ponto de vista do português, e a personagem Eva vai questionar esse ponto de vista, obviamente, como é o mais, né, óbvio de pensar, que aquela terra é de quem pertence a ela, o povo originário dela. Então, isso daqui a gente tem que ter sempre em vista. A gente vai ver aqui, eu vou trazer um pouco do romance O Dia dos Prodígios e os outros, A Costa dos Murmúrios, A Manta do Soldado e a Instrumentalina, e a gente vai ver que, tirando O Dia dos Prodígios, a gente tem esse narrador feminino, essa personagem, né, essa narrador protagonista feminino, falando, trazendo o seu ponto de vista sobre os acontecimentos. E aqui uma fala da minha orientadora, que é para, né, justificar aí o tema da minha palestra, né? O paradigma da ficção de Lídia Jorge é, portanto, o mundo visto a partir da margem, em que as personagens descentradas, não no sentido psicológico, mas sociológico do termo, ou seja, porque ela não faz parte do grupo, né, que é predominante, mostra um mundo que teima em não acabar. E essa frase, um mundo que teima em não acabar, eu acho que também reflete muito um pouco do ser português, né? Desse que viveu, a ditadura deixava as pessoas muito isoladas, não existia uma ligação, né? Não existia, como toda ditadura, não há uma imprensa livre, não há comunicação, as pessoas estão ilhadas, elas estão alienadas, elas estão presas em seus mundos. Então, o mundo rodou e eles estão ali, parados. E é essa sensação que ela traz em muitos dos seus romances. Então, vamos falar aí primeiro do Dia dos Prodígios. Vejam aí que eu trouxe algumas capas. Essa da esquerda, que tem a cobra maiorzona aí, é a edição que está à venda agora, nos sites de Portugal, não sei se tem aqui no Brasil. E o livro, ele foi publicado inicialmente por uma editora menor que se chama Publicações Europa América. Esse é o exemplar que eu tenho, comprei no sebo. O meu é quarta edição. Em seguida veio essa capinha aí roxa, depois essa capinha menor vermelha e depois a capa maior, né?
O Dia dos Prodígios, ele foi inicialmente publicado por essa editora Publicações Europa América, depois a Lídia Jorge segue para as publicações Dom Quixote, e lá fica, até, né, toda a obra dela está na Dom Quixote. E é interessante que vejam que a figura da cobra alada, que foi nessa figura mítica que a Lídia Jorge trouxe no Dia dos Prodígios, tornou-se a sua marca, então o seu nome, nas suas publicações, nas suas capas, pelo mundo inteiro, segue com essa cobrinha aí, né? Essa serpente alada sobre o nome dela. Só para vocês terem uma ideia aí do alcance, né? Do Dia dos Prodígios. Isso daqui que eu trouxe, vocês não vão conseguir ler porque não ficou bom, mas eu fiz a cópia. É o início do romance do Dia dos Prodígios, para a gente entender um pouco do por que que esse romance chamou tanto a atenção, por que que ele causou o alvoroço que causou, né? Então, esse é a abertura. Vamos ler aí como que ela usa a pontuação e como é que ela faz o uso, né, a troca da voz. Um personagem levantou-se e disse: "Isto é uma história." E eu disse: "Sim, é uma história. Por isso podem ficar tranquilos nos seus postos. A todos atribuirei os eventos previstos, sem que nada sobrevenha de definitivamente grave." Outro ainda disse: "E falamos todos ao mesmo tempo?" E eu disse: "Seria bom para que ficasse bem claro o desentendimento. Mas será mais eloquente para os que creem nas palavras, que se entenda o que cada um diz. Entrem devagar. Enquanto um pensa, fala e se move, aguardem os outros a sua vez. O breve tempo de uma demonstração." Então, essa é a abertura do Dia dos Prodígios. Está numa página única, sozinha, assim, né? Uma capa de folha sozinha, antes dela entrar no relato do romance. Eu vou contar um pouquinho do enredo, bem rapidinho, só os pontos principais, para a gente depois dar aqui destaque para algumas coisas. Bom, o Dia dos Prodígios, como vocês sabem, ele trata de uma vila imaginária, de uma aldeia imaginária, que está vivendo aí os dias do acontecimento do 25 de abril e não sabe o que está acontecendo, porque eles vivem ali ensimesmados, né, fechados no seu próprio cotidiano, alheio a tudo que está ocorrendo no mundo, em Portugal e no mundo. Então o romance começa com a aparição de uma cobra alada vista aí pela Jesuína Palha, que é essa segunda, esse daqui é o rol dos personagens principais do romance. Então a Jesuína Palha, que é uma, como se fosse uma líder comunitária, ela direciona os questionamentos, a pauta ali da vila. Ela diz ver essa cobra, ela tenta, né, ela vê essa serpente. É sempre relatado como um lugar de muito calor, muito sol, então a gente identifica também com o Algarve, né? Tem até uma citação que fala: o Algarve é arcaico, essa ideia bem de aldeia mesmo. Ela vê essa serpente que ela tenta matar, e segundo o relato dela, essa cobra voa, voa e some. E isso vira, né, o grande acontecimento da vila. A par disso, a Jesuína Palha, ela dita, né, os costumes desse pequeno povoado, e as duas principais vítimas aí são a Carminha Rosa e a Carminha Parda, mãe e filha, né? Carminha Parda, filha da Carminha Rosa, fruto de um relacionamento ilícito com o padre. Sim, exatamente, Antônio, como um símbolo solar. Muito bom. E a Carminha Rosa teve a Carminha Parda, que às vezes chamam ela só de Carminha, né, como fruto de um relacionamento com o padre que foi embora e nunca mais voltou, nunca mais nenhum padre voltou para a aldeia. A igreja está fechada há 20 anos, desde o nascimento, né, desde o acontecimento, né, da gravidez. Então elas são párias dentro dessa pequena comunidade, elas são seres à parte, que não podem conviver em sociedade. Então a casa delas é afastada, elas vivem as duas isoladas, e a Carminha Rosa com o casamento da Carminha, que vai ser a redenção
ali das duas, né? Dentro daquela comunidade, realmente a Carminha Parda vai ficar noiva de um soldado misterioso que vai para a guerra, mas que morre, né? Morre nas guerras coloniais. Branca e Pássaro Volante é um outro casal, e aí é, a Cristina até tinha me pedido para trazer a questão do amor, né? Então, pensando aqui, tentando trazer essa análise dos personagens assim, muito, muito brevemente, a Branca e o Pássaro Volante fazem aquele casal, é, o casamento, mais ou menos como ali de marido, do conto marido, não sei se vocês leram. Enfim, o Pássaro Volante é aquele homem extremamente prepotente, dominante, autoritário, e a Branca, né, com esse nome já, Branca, ela é a mulher vítima dele, né, a que está ali à disposição pra, né, e submissa a todo tipo de violência do Pássaro Volante. Ela aborda, assim como a Helena, ela aborda uma toalha e ela aborda uma serpente alada nessa toalha, né, que ela fica bordando aí ao longo do romance, e ela, enfim, depois ela tem um desfecho interessante no romance. Temos o Macário, que é um personagem ali, que a hora está dormindo, a hora está acordado, aquela imagem meio do louco. Manuel Gertrudes e José Jorge Júnior, que são os mais antigos, os mais velhos da comunidade, trazem essa ideia. Um deles foi para a Primeira Guerra Mundial, então traz essa coisa da pátria, do valor da pátria, lutar pela pátria, toda essa história. E José Maria, o Cantoneiro, que eu trouxe aqui uma passagem de uma fala dele para a gente entender. É importante ainda eu falar que eu não falei sobre essa passagem anterior aqui, eu fui direto para os personagens e esqueci de falar, né? Sobre essa questão da forma. Porque o Dia dos Prodígios, ele foi um sucesso que foi pelo tema extremamente atual, que era tratar a questão da Revolução dos Cravos, a questão da Revolução dos Cravos na aldeia, e também por essa inovação na forma, né? Tanto na forma da pontuação, quanto nessa distribuição de vozes, sem qualquer sinalização ordenada, né? Dois pontos, travessão, alternância de linha, aspas, nada, nada sinaliza a troca de voz. E essa troca de voz, às vezes, ela acontece de uma maneira mais, assim, mais frenética, e que você tem que acompanhar pela prosódia essa troca de voz. E essa é a intenção dela, que todo mundo fale ao mesmo tempo, para que fique claro o desentendimento. E isso é muito bonito, né? Assim, da gente ver, assim, é intencional, né? Que todo mundo fale ao mesmo tempo, para que fique claro mesmo a confusão que é, para que a gente se mostre como a gente realmente é e não. Como uma cortina, enfim, uma ideia de normalidade. Então, a forma, né, que a gente sempre fala que a forma trazendo, né, servindo do tecido para todas essas inovações e para esse tratamento do tema, né, do tema da Revolução dos Cravos e do tratamento desses personagens que estão ali passando por um evento histórico da história de Portugal, mas também nas tensões entre as relações entre esses personagens, né? E aí mostrando realmente essas relações desiguais entre homens, né? Homem e mulher, branco e pássaro volante, a questão do pudor, da moral, da aldeia que discrimina a Carminha Rosa, e por aí vai. E aí uma fala para vocês entenderem mais um pouquinho aqui, essa fala do cantoneiro. E o cantoneiro José Maria disse: Por quê? Por que aqui, se uma cobra salta, dizem todos que voa? E ficam embasbacados, de queixo levantado, olhando a pontinha das chaminés. Mas se um carro aparece cheio de soldados, falando da mudança das coisas, olham para o chão desiludidos e dizem: Mudança? Que mudança? Só porque os indivíduos, apesar de fardados, têm boca e cu como os demais. E Jesuína Palha disse: A gente? E o cantoneiro disse: Sim, vocês. Vocês queriam asas, mantos, luzes, chuva de maravilhas e outras coisas semelhantes. Então, aí só lembrando que cu em Portugal é bunda, né? O que a gente chama aqui de bunda, de nádegas. Então, a gente estranha, dá risada,
mas é o jeito que eles falam, tem até nome de livro, né? Com a palavra cookie, para a gente fica meio, né? Gera uma graça ali. E mas aqui o importante a gente ver é essa fala do cantonejo José Maria com a fala da Jesuína Palha, que está olhando para o céu e procurando o milagre, a maravilha, a fantasia, mas na hora em que o carro com os soldados chegam, anunciando a Revolução dos Cravos, todos ficam ali quietos, né? Meio ressabiados, não sabendo muito o que fazer, né? O que que vai mudar? Vai mudar? A mudança é interessante? Então, ela traz essa fala do cantoneiro, traz esses sinais aqui para a gente. Muito bem, gente. Eu vi que a Cristiane indicou aqui para a gente centralizar no final. Então, aí, quem quiser anotar dúvidas sobre o Dia dos Prodígios, anota aí e a gente conversa no final da aula, tá bom? Porque a gente, estou aqui de olho no relógio e eu preciso falar ainda de muita coisa. Então, vamos lá. Costa dos Murmúrios, o quarto livro, publicado em 88. E ele é dividido, não sei se alguém já leu. Esse daí, ele é, estamos falando da imagem, a imagem do cartaz do filme, né? Esse filme, esse livro foi transformado em filme pela diretora Margarida Cardoso. E ele é bem fiel ao romance, né? Então, como que o romance é dividido? Ele tem duas narrativas, uma curta e uma longa. A curta se chama Os Gafanhotos, é como se fosse um conto de mais ou menos 30 páginas no início do livro, uma narrativa em terceira pessoa, contando de um casamento de uma personagem Evita com o alferes Luiz Alex. Então, tá contando aí desse casamento e o desfecho do casamento. A segunda parte vai ser preferencialmente em primeira pessoa, contada por Eva Lopo, que é a Evita do primeiro relato. Então, ela dialoga, né, ela faz uma interlocução com esse primeiro relato, contando dessa festa de casamento que aconteceu em Beira, no Hotel Stella Maris, em Beira, em Moçambique, como eu já comentei com vocês. Ela vai comentando ali os detalhes daquele casamento, daquela festa, que era o casamento dela própria, e também vai comentando ali os dias dela, né? Como que ela viveu, o que que ela presenciou quando estava na África, quando ela ficou ali em Beira, nos anos em que ela esteve acompanhando o marido, né? Ela chega solteira para se casar, se casa em Moçambique, logo em seguida o marido vai para o campo de batalha, né, para o combate mais ao norte de Moçambique, e ela fica em Beira, e ali vai se desenvolvendo toda uma narrativa, um enredo, né, a partir do olhar e das memórias. O mais importante é que ele é guiado pelo fluxo da memória da Eva. Há uma certa cronologia, mas não muito, assim, o relato ele vai e vem, ela lembra das coisas, aí aquilo surge de novo com uma informação nova. Então, ele tem essa ordem mais guiada pelo fluxo da memória mesmo, né? E aí, falando dos personagens, a gente tem aí esses dois casais, né? Que são centrais na narrativa, que é a Evita, que é a Eva Lopo, né? Então, ela se chama Evita, em Os Gafanhotos, depois ela vai se chamar Eva Lopo. Luiz Alex, que era um matemático que se transforma em alferes, e a transformação que ele né, acontece, e como isso é baseado em relatos por exemplo, a professora Margarida Calafate Ribeiro, uma crítica portuguesa, os relatos que ela fala da transformação psicológica das pessoas, né, o quanto elas foram impactadas pela guerra, e o Luiz Alex é o personagem que vai trazer isso, há uma transformação, né, daquela pessoa. Do noivo da Evita, uma pessoa doce, um matemático, como ele se transforma num alferes duro, cruel. E aí, esse segundo casal, que a Helena, em alguns momentos ela é chamada de Helena de Troia, né? O Luiz Alex lembra logo no começo, nós chamamos a Helena de Helena de Troia. E ela, Helena de Troia, ela é essa figura mesmo da submissão sob a força do capitão, força leal, que é o capitão da tropa lá do Luiz Alex,
E é o grande ídolo do Luiz Amex, né? Ele fala o tempo inteiro, eu quero ser como o meu capitão, eu quero me transformar no que meu capitão é. E o que o capitão é? Um homem frio, cruel, que bate na mulher, que submete ela às maiores humilhações e ela sofre calada ali ao lado do capitão. Então, vejam que esse livro, assim como o primeiro, ele traz ali um momento histórico, ele é situado num momento histórico de Portugal, os anos da Guerra Colonial, e ali essa história, né, passa pela vida dos seus personagens, e aí você tem ali toda a construção dos personagens vivendo nesse contexto. Eu deixei aqui o link do filme, porque ele é disponível no YouTube, ele integralmente, então depois quem quiser eu posso compartilhar a apresentação e fica aí o link, mas também é bem fácil de achar, posta dos menus, filme, vocês vão ver que é bem tranquilo. Eu trago aqui uns pedaços já do segundo relato, que é o relato da Eva Lopo, né? Comentando ali os gafanhotos. E ela abre o livro já, né? O relato dela falando assim, esse é um relato encantador. Li-o com cuidado e concluí que nele tudo é exato e verdadeiro, sobretudo em matéria de cheiro e de som, disse Eva Lopo. Para escrever desse modo, deve ter feito uma viagem trabalhosa, a um tempo onde qualquer outro teria dificuldade em regressar. Então, ela já começa esse relato em que ela comenta os gafanhotos num tom de extrema ironia, falando, né, questionando, quando ela fala ali, tudo é exato e verdadeiro, ela vai desconstruindo, na verdade, esse relato e mostrando que nem tudo é exato e verdadeiro. E, às vezes, em algum momento ali do romance, ela faz uma oposição entre o que é verdadeiro e o que é real. Porque a verdade oficial, né, ela brinca com isso, né, a verdade oficial, aquilo que se conta, nem sempre é o que aconteceu na realidade. Então, ela vai fazendo essa oposição entre o que era a verdade oficial e o que, de fato, aconteceu. E ela fala muito disso. Como lhe disse, maravilha-me esse relato, sobretudo pela verdade do cheiro e do som. Não é pouco o cheiro e o som. Então, ela começa esse relato falando muito dessa questão do cheiro e do som. E aí a gente fica imaginando realmente uma portuguesa chegando em Moçambique, um país, né, tropical, uma cidade de praia, litoral. E o filme traz muito essa sensação, quando você faz a leitura do romance, você tem muito aquela sensação, aquela coisa muito amarela no relato dos gafanhotos, e até tem um personagem que está dançando com a Evita na festa de casamento e fala, as pessoas acham que a África é verde, floresta, não, a África é amarela, ela é amarela como uísque, ela é amarela como uma fruta madura, ela tem cheiro de fruta madura. Então, a Eva tenta no seu relato trazer essas sensações, né? Ela percebe ali pela sua sensorialidade, pelos seus sentidos mesmo, né? O cheiro, o som, então ela fala da música que se canta, das pessoas que falam, ela traz muito essa questão sensorial também no seu relato, mas para embasar esse olhar da mulher sobre a guerra. E aí, nessa última citação, a gente vê aí como que termina. Ela une, né, no seu relato, apesar de ser um fluxo de memória, ela é como se fosse uma máquina que se abre, né, ela vai abrindo e desmontando aquilo e depois ela recolhe todas aquelas peças e ela fala que, né, que ela quer apagar aquilo. Deixa aí ficar suspenso, sem qualquer sentido útil. Não prolongue, não ouça as palavras. A pouco e pouco as palavras isolam-se dos objetos que designam, depois das palavras só se desprendem sons, do som só restam os murmúrios, o derradeiro estágio antes do apagamento, disse Eva Lopo, rindo, devolvendo, anulando os gafanhotos. Então ela desconstrói todo esse relato, esse primeiro relato, escrito em terceira pessoa, ele até tem um tom ali de relato oficial e é essa discussão que ela traz, né? Na oposição entre essas duas narrativas dentro do romance, ela traz essa oposição entre o relato oficial, o que se conta da guerra colonial
e o que de fato aconteceu. Elisângela, Oi. nós temos uma pergunta aqui no chat da Sim. Gabriela Mansur. E ela pergunta assim: neste livro, ela mantém a forma do anterior? Não, o Dia dos Prodígios não. O Dia dos Prodígios ela mantém aquela forma mais, é a forma mais experimental dela, de todos os romances dela, é o romance da forma mais experimental em que ela rompe mais com esse, né, com a gramática, com a ortografia, enfim, com essa alternância de vozes. Ele é mais evidente no Dia dos Prodígios. Depois ela vai seguindo um outro caminho. Parece que ela sobe um tom no Dia dos Prodígios e a narrativa dela vai se acomodando e ela vai seguindo mais para esse caminho do fluxo de memória, dessa troca. Eu disse aqui para vocês que, né, no A Costa dos Murmúrios, ele é preferencialmente em primeira pessoa, mas é que o tempo inteiro a gente vê aquele relato em primeira pessoa. Ela falando os verbos todos em primeira pessoa, de repente um hífen disse Eva Lopo. E aí ela está o tempo inteiro mostrando que esse segundo relato, ela está conversando com alguém mesmo, ela está contando aquela história para alguém, e aí fica, né? Para quem que ela está contando? É para o jornalista, né? Tem um jornalista, o Roberto Sabino, que tem uma história. É para o jornalista? É para o fotógrafo do primeiro relato? Quem escreveu o primeiro relato? Para quem que ela está contando o segundo relato? Existe, nem tudo é mais assim, nem tudo está certinho, porque tem esse fluxo de memória, essa alternância da voz em que a gente não sabe se ela está falando em primeira pessoa, ou se ela está falando com alguém, ou se alguém está contando o que ouviu dela, com esse disse Eva Lopo. E tem esse fluxo de memória, né? Que não, nem sempre segue uma linha cronológica. Você vai entendendo ali a sequência dos acontecimentos, mas ele vai e volta, vai e volta. Então ela vai seguindo mais, depois do Dia dos Prodígios, ela vai seguindo para essa linha mais do fluxo de consciência mesmo. Não sei se eu respondi. Tem aí um parecido com a Clarice? Lembra, a Clarice é mais. Ela não tem a questão histórica, né, a Cláudia? A Clarice, ela é muito apegada ali às questões das entranhas mesmo, das vilosidades, né? Ela está muito, muito voltada para o interior. Aqui não, aqui é um relato de testemunho, o testemunho dos fatos. Então tem muito esse perfil social, então o testemunho dos fatos, mas do olhar desses personagens marginais, né? Figura da mulher. Então, a gente sabe que Portugal é um país extremamente machista, muito baseado no patriarcado, tudo isso que a gente sabe, muito parecido com a nossa sociedade, às vezes até, né, em algumas questões mais tradicionais. Então, ela traz esse outro olhar. Ela fala desse olhar, dessa personagem feminina para esses acontecimentos históricos. Então, tem um olhar para fora, né? Não é só essa coisa para dentro, assim. Tá bom? Elisângela, nós temos aí 12 minutos, né? Tá, Bem, ficou? encaminhando ao final da palestra, que algumas Tá. aulas se iniciam às 19 horas, tá? Ai, tá bom, e ainda tem que deixar espaço para as perguntas, né? Vou tentar encerrar aqui em 5, 7 minutinhos, vamos ver. Vou correr aqui então, essa é a capa do Vale da Paixão, A Manta do Soldado. É uma narrativa em espiral, também é uma narrativa memorialística, também segue o fluxo de memória da sua narradora, protagonista, que é uma menina sem nome. E ela se trata em terceira pessoa, mas nesse livro é muito claro que é ela que ela está falando dela. Então é como se eu falasse assim para vocês: Ah, Elisângela está dando uma aula. Eu falando de mim para vocês, me tratando na terceira pessoa, e é assim que essa menina sem nome, a gente não sabe o nome dela, escreve O Vale da Paixão, A Manta do Soldado, né? Então, uma sinopse bem rápida: essa menina sem nome, ela é filha de um relacionamento ilícito entre o Walter Dias, que é o caçula de uma família de muitos filhos, o pai é o Francisco, e a Maria Emma. A Maria Emma, uma moça da aldeia. Esse romance também se passa na aldeia, também se passa no Algarve, também se passa no Sul.
ela é fruto desse relacionamento de Walter e Maria Emma. Maria Emma, óbvio, é expulsa de casa. É, ela vai para a casa do Francisco Dias, que é o pai desse monte de filho. O Walter Caçula fala, eu não vou assumir, estou indo embora. Tchau. E quem assume é o custódio, o filho mais velho, que é Manco. E ele nunca vai sair de casa e ele vai assumir toda a carga ali do... Né? Ele casa com a Maria Emma, ele assume a filha do irmão e o irmão vai embora. Só que esse irmão volta mais duas vezes para essa casa do Francisco Dias e causa ali, né, um rebuliço enorme. Tanto para essa história, esse daqui é uma história muito dessa, da concepção dessa personagem mesmo, né, que ela vive num entre, né, ela é um entre ali, porque ela é sobrinha filha. Ela sabe que ela é filha do Walter Dias, mas ela é tratada como sobrinha. E ela é tratada um pouco também, ela é deixada à parte, ela habita o porão, ela não habita o corpo da casa. A casa do Francisco Dias é como uma empresa, então é uma representação ali do salazarismo, da estrutura salazarista, da estrutura agrária rural, baseada, né, na economia rural do salazarismo. E o Francisco Dias é essa figura que representa esse estado das coisas, né? E o Walter é aí que vai trazer a mudança, porque ele é o primeiro que vai embora, depois vários filhos vão embora. Estou resumindo muito aqui, de olho no relógio. Mas esse romance é demais. Essa é a capa da edição brasileira, que foi publicada no Brasil pela editora Record. Só A Manta do Soldado e A Costa dos Murmúrios foi publicado pela Record. Depois a editora Leia, que é um braço da Don Quixote, tem a Leia Brasil, então é agora todos os livros publicados no Brasil estão com a Leia. Vou deixar aqui também, não vou ler, infelizmente, mas vejam aí só o comecinho, como na noite em que Walter Dias visitou a filha, de novo seus passos se detêm no patamar, descalça-se rente à parede com a agilidade de uma sombra, prepara-se para subir a escada e eu não posso dissuadi-lo nem detê-lo, pela simples razão de que desejo que atinja rapidamente o último degrau, e aí segue. Então vocês vejam que ela vai alternando aqui os verbos em terceira e em primeira pessoa, mas é tudo ela falando, mas às vezes ela fala dela, né, em terceira pessoa. Enfim, esse é o primeiro do relato desse encontro de Walter Dias e a filha, em que ele vai numa noite de chuva até o quarto dela, eles conversam, e ele é construído, esse romance, ele é construído em espiral. Então ela volta a esse acontecimento em vários momentos do romance, cada vez mais acrescentando um detalhe, né? E entre essas voltas dessa espiral que giram em torno desse encontro de Walter Dias com a filha, ela vai acrescentando os detalhes que a gente também situa, né, no tempo, esse romance como os anos finais da ditadura, em que há a grande onda de emigração dos portugueses, né, uma grande onda de... Eles vão para a América, vão para a França, enfim, há muitos trabalhos que falam sobre isso, sobre essa migração dos portugueses que vão embora. E ela vai falando desse momento histórico, anos finais da ditadura, esse evento da emigração portuguesa, da diáspora, tem gente que chama de diáspora portuguesa, e como que ela vai vendo tudo isso, né? A casa de Francisco Dias ruindo e as pessoas lidando com esse momento. E por último, juro que eu vou falar em um minuto, A Instrumentalina. Também não vou ler, posso deixar para vocês. Essa capa é da edição brasileira, da editora Peirópolis, uma edição muito bem cuidada, com as ilustrações da Ana Cunha, que é uma ilustradora mineira maravilhosa. A Instrumentalina, ela foi publicada primeiramente em 92, e ela traz muito dos elementos da Manta do Soldado. Então, uma casa, um pai, muitos filhos, filhos que vão embora, o caçula, que representa a mudança, uma narradora, né, protagonista feminina, que vai falar muitos anos depois desse acontecimento. Aqui a diferença é que não tem um fluxo de memória, ela conta os fatos cronologicamente sobre esses anos, né? Também é localizado nos anos finais, ali no espaço temporal, anos finais
da ditadura salazarista, também, ela relata, né, no sul do meu país, também nesse solar Algarve, essa obra também se passa lá. Deixei aqui alguns trechos que eu vou pular, só mostro para vocês aí as ilustrações, algumas das ilustrações da Ana Cunha, a gente encontrou na internet também. Esse é o Fernando, o tio caçula, que é o agente da mudança aí, numa situação em que ele é quase obrigado a casar, mas ele corre, sai correndo, foge do casamento. Aqui mais uma ilustração do tio Fernando. Esse conto é maravilhoso, recomendo fortemente a leitura. Aqui mais uma ilustração também de uma cena que ela declara, dela, que ela descreve no romance, né? Em que os homens foram todos embora, eles já foram embora para a América, se dispersam pelo mundo, como ela diz, e sobram as mulheres, né? Escrevendo cartas cada vez mais longas e com o olhar cada vez mais no horizonte. E aqui um relato que ela fala que elas dançam ao som do gramofone, aqui embaixo, elas dançam entre elas porque os homens já foram embora. Trouxe aqui a capa da edição polonesa dos Memoráveis, só para mostrar para vocês que mantém a mesma capa da edição portuguesa, o nome, a cobrinha, tudo igual, não vou explicar, infelizmente. E aqui o último, acho que é o meu último slide, é o romance, a capa do livro Das Tréguas, que é o único livro de poesia da Lídia Jorge, publicado em 2018. Essa é o poema que abre. O livro é esplêndido. Agradeço muito. Esse aqui também é uma ilustração da Ana Cunha, não está na instrumentalina, mas eu agradeço. Desculpa a correria do final. A gente sempre se prepara para falar mais do que o tempo permite. Gente, estou aberto para as perguntas, vou compartilhar. E eu posso compartilhar essa apresentação, não tem problema, tá bom? Agradeço aí, pessoal. Pode falar, professora Simone. Olá, Elisângela. Boa Olá, noite. professora. Gostaria de agradecer muito a sua presença, a sua apresentação. Foi muito rica. Tenho certeza que os alunos aproveitaram bastante. Eu tentei abrir a câmera, mas a conexão não está permitindo. Então, me desculpe por não poder abrir a câmera. Imagina. Eu gostaria muito de saber de você, se a gente tem um tempinho ainda. Também queria agradecer a Cristiane por organizar o evento e parabenizar pelo trabalho dela, sempre muito eficiente, muito cuidadoso, muito dedicado. Muito obrigada, viu, Cristiane? Então, Elisângela, você falou sobre o seu romance preferido da Lídia Jorge, né? E você, Isso. como uma estudiosa dessa autora, acredito que deva ter lido muitas das obras dela, né? E eu queria te perguntar, assim, entre as personagens femininas, já que você é do grupo, né, que estuda as vozes femininas, né? Se tem alguma característica, na verdade, são duas perguntas, desculpa, se tem alguma característica que você acha que é uma característica muito marcante das personagens femininas de Lídia Jorge e das personagens, enfim, que você, dos romances, enfim, que você leu e que você estuda, se também você tem alguma personagem que seja a sua preferida e por quê? É isso, Elisângela. Mas fique à vontade para responder o que você quiser.